Eli, um passo muito importante para o Mato Grosso do Sul promover essas palestras e tantas informações ricas que nós vemos aqui na Marcha de Vereadores, né? Sim, é importante porque Mato Grosso do Sul começa a aparecer no contexto a nível nacional. E principalmente quando se trata de uma palestra do nível da Durandir, que é cientista, que é ufólogo e que é pesquisador. E num evento como esse de vereador, que se fala muito de política, fala muito de enfrentamento, se fala muito de problemas, se fala muito de ascensão social, ao mesmo tempo de problemas sociais, então não poderia ficar diferente e melhor ter uma palestra como essa, que é uma palestra que vai tratar exatamente do que está acontecendo hoje no mundo e trazer novos conhecimentos para a população. Eli, e tamanha a importância dessa tarde de hoje, que vai promover inclusive uma premiação totalmente diferenciada, inédita aqui, não? Sim, uma premiação inédita, são quatro pessoas que vão receber, quatro palestrantes em destaque nacional que vão receber esse troféu chamado Destaque Nacional. E Destaque Nacional hoje é o Urandir Fernandes, principalmente na área de pesquisas ufológica, de pesquisa científica. Então, para nós é muito orgulho, nós que estamos aí nessa parceria com o grupo Idacla Pesquisas, com o Zigurati, de termos aí o nosso presidente recebendo esse prêmio de destaque nacional aqui em Brasília. E o que você espera que traga como resultados esse evento, do ponto de vista da comunicação do Grupo Impacto, de Idacla Pesquisas, para os próximos anos? O que nós queremos, né, o nosso trabalho, o nosso empenho, é para que nós possamos estar divulgando, né, transformando vidas, trazendo novas parcerias, né, avançando no sentido do bem, né, e dessa forma que nós possamos modificar todo o meio, né? Porque através do conhecimento, através de informações, a gente consegue fazer com que as pessoas tenham uma possibilidade, uma esperança e uma transformação de vida. Essa é a nossa verdadeira vontade quando nós propagamos informações, que a verdade venha à tona e que ela transforme vidas dessa forma. E eu converso agora com Maria Goretti, que é responsável pelo Correio MS, um site que traz bastante informações para o povo sul-mato-grossense e que recentemente vem fomentando, divulgando as informações de Idacla Pesquisas, né, Goretti? Qual a importância dessa etapa para o seu trabalho e para o trabalho do seu site? Bom, o nosso site, ele é um site voltado para o estado de Mato Grosso do Sul e decorrente todo o país, né? E assim, e divulgar principalmente no nosso estado as pessoas que são de relevância para o estado, que trazem investimento, que trazem cultura, enfim. E aí a gente está com essa parceria com o Urandir, o projeto da Aquila Pesquisas. Esse evento hoje foi muito bom, tenho certeza, para ele. É um marco na história da Aquila Pesquisas e abriu portas imensas para eles, com certeza. E a gente, com certeza, vamos estar divulgando mais uma vez todo esse trabalho que foi feito aqui e em outros lugares.